Senhoras e senhores, bom dia. Eu sou o capitão fisioterapeuta Rodrigo Cunha. Estou é, aqui representando o Centro de Fisiatria e Reabilitação da nossa corporação. Estou é, aqui em nome de todo o nosso corpo clínico, do nosso comandante, Coronel PM Médico Sérgio. Eu agradeço a presença de todos. Agradeço especialmente a comissão organizadora, Coronel Viviane, Coronel Cajueiro, por nos oferecer esse espaço para falar um pouquinho sobre o nosso trabalho. É, minha palestra é Ferido em Combate: A Vida Após Enfrentar a Guerra do Rio de Janeiro. É, normalmente é comum, né, uma tendência que a gente fala de vitimização policial é, lembrar daqueles policiais, obviamente, que são vítimas fatais, né? é, Talvez pela, pelos dados que são apresentados pela pela mídia, né? a gente acaba muitas vezes não comentando, não lembrando de cara daqueles que são igualmente vítimas é, da violência da nossa cidade. E que acabam sobrevivendo a essa violência e é, convivendo com sequelas muitas das vezes permanentes. E é sobre isso que eu quero falar hoje: falar um pouquinho sobre o histórico deles, um pouquinho das, dos casos que a gente vê no nosso centro de reabilitação e dos desafios que são é, encarados por esses poli bravos policiais, esses seres humanos atrás da farda, atrás do herói, é, que diariamente travam batalhas tão árduas quanto aquelas que eles travavam no serviço policial militar. Então, é, eu vou começar falando um pouco sobre o perfil dos policiais que nos atendemos no Centro de Fisiatria, é, dar um, um panorama geral, né, porque é para lá que esses policiais normalmente são encaminhados para os serviços de, de saúde da nossa corporação, ou nos buscam espontaneamente. É, então, inicialmente, o que, que a gente vê? Aqui as principais causas de lesão, os mecanismos de lesão desses policiais, obviamente, né, disparadas, as armas de fogo estão em primeiro lugar, os projetos de arma de fogo assim como as lesões por arma branca, lesões por explosivos, agressões e acidentes automobilísticos. São é, casos que nós temos é, com frequência né, nos nossos ambulatórios. É, só um detalhe, talvez pelo nervosismo, que eu esqueci de comentar, que eu estou aqui representando o nosso centro e represento não só a equipe da fisioterapia, e sim toda a equipe multidisciplinar da nossa corporação, que essa multidisciplinaridade, eu vou falar um pouquinho mais à frente, ela é essencial, extremamente importante, para cuidado desses nossos policiais vitimados aí pela violência. É, ainda no perfil dos nossos policiais, que tipos de lesões nós costumamos ver? Os traumatismos cranioencefálicos, né os chamados TCEs, são as lesões de face, de crânio, que acometem eventualmente o tecido cerebral também, gerando sequelas, às vezes permanentes. As lesões medulares, ou seja, as lesões na coluna vertebral, que vem a acometer a medula espinhal, o nosso tecido Neural na coluna vertebral, gerando as chamadas paraplegias, ou seja, os comprometimentos predominantemente de membros inferiores, ou tetraplegias, aqueles que pegam o tronco, membros superiores e inferiores. Temos também, com muita frequência, as lesões de nervos periféricos, então, aquelas estruturas que interligam a medula ao nosso corpo, é, na face, membros superiores e inferiores, assim como as amputações de membros ou segmentos de membros e também as mais diversas fraturas, né? em geral por arma de fogo ou por acidente. Então essas são mais ou menos as lesões que a gente costuma ver. É, nós fizemos um levantamento recentemente, pegando o ano de 2018 até o primeiro trimestre desse ano, o número de policiais em atendimento que já passaram pelo acompanhamento é, de reabilitação no Centro de Fisioterapia. É, e nós tivemos nesse período 85 policiais. Esse é um número bastante expressivo. Se a gente somar com a quantidade de policiais fatalmente vitimados né, pela violência, é bastante expressivo. É, esmagadora maioria homens, né? mas nós vemos um avançar no número de mulheres também acometidas dos últimos anos para cá, coisa que a gente não via com frequência. É, todas as lesões, 100% delas, desses 85 policiais, foram em serviço ou em função da atividade policial, como já foi citado aqui nas palestras anteriores. Aquele policial que reage a um assalto, saindo ou voltando de serviço, perdão, chegando ou saindo de serviço. Em geral, muito jovens, né, a faixa de idade entre 20 e 37 anos. E a grande maioria, 80% deles, como eu já mencionei, acometidos por lesões de arma de fogo. Então, entre as principais lesões que nós temos, destacam-se as fraturas de membro superior, as paraplegias, que eu já mencionei, as lesões de nervos periféricos, tetraplegia, amputações, fraturas de membros inferiores. Outras lesões não específicas, traumatismos cranioencefálicos e as lesões, de, as fraturas de coluna sem lesão medular. É, em especial, as lesões medulares tendem a ser as mais graves em termos de é, comprometimentos funcionais e com maior dificuldade de prognóstico, perdão, maior dificuldade de retorno à atividade policial após a lesão, após a reabilitação. Então, são dados do nosso sistema de saúde, do nosso centro, importantes destacarmos aqui. Bom, essas lesões todas levam a comprometimentos da funcionalidade severos, muitas das vezes, que vão impactar é, na qualidade de vida desses policiais. Né? E, obviamente, é, na capacidade deles retornarem às atividades normais, ditas normais, né? convencionais, e até mesmo atividade policial. Como, por exemplo... Oh, perdão, apertei o botão errado aqui. Como, por exemplo, as limitações para deambulação, por amputações, por fraqueza, pela necessidade de algum dispositivo, como uma prótese ou uma cadeira de rodas, limitações para as atividades de vida diária, então, policiais têm dificuldade para sair da cama, se vestir, se alimentar de forma independente, aí demandando auxílio de terceiros, comprometimentos às vezes da linguagem e cognição, naqueles com, com lesões cerebrais, principalmente. É, restrições, tudo isso levando a restrições para o convívio social e atividade profissional, mas em especial a atividade policial-militar, que tem suas nuances, suas características específicas e, obviamente, pelo risco que essa atividade, inerente a essa atividade, né? que, que, que levou esses policiais a todos esses comprometimentos. Bom, esses fatores todos juntos né, geram uma grande sobrecarga emocional, então, corroborando um pouco o que o tenente-coronel Fernando falou, é, são policiais que passam por. Processo de revolta, luto, às vezes depressão, é, muitas das vezes pela, pelo afastamento do serviço, não só pelas perdas de independência, e sim pela, pela impossibilidade de continuar servindo a corporação. A gente ouve muito isso dos nossos policiais. É também é associado essa isso ansiedade para o ficar bom, ansiedade para se recuperar, para voltar ativa, para voltar ao que era antes, aquela pessoa que era antes. Que infelizmente nem sempre a gente consegue. Dada a gravidade de algumas lesões. E aí, nesses casos, muitas vezes esses indivíduos evoluem para a reforma por invalidez, como também já foi mencionado aqui. Bom, é, diante desses comprometimentos funcionais todos, é, então um pouquinho dos desafios, da realidade que esses é, policiais passam. Eles são, passam a ter a necessidade do uso de algumas órteses, como para membro superior, uso de bengalas, andadores, cadeiras de rodas ou até mesmo próteses no caso dos nossos pacientes amputados é, a cadeira de rodas como mencionei e tudo isso é, todos esses comprometimentos e essa adapta, essas adaptações funcionais motoras elas vêm associadas a diversas adaptações na vida desses indivíduos então para que ele, um cadeirante por exemplo volte a, a dirigir e ser independente ele precisa adaptar o veículo tá? é para que um cadeirante se desloque dentro de casa ele precisa adaptar a casa Qualquer paciente precisa adaptar a rotina da sua família, da sua vida, para conseguir é, seguir a vida após uma lesão. E em cima disso tudo, né, de todas esses, essas adaptações, todos esses comprometimentos, esses indivíduos ainda têm que lidar com a falta de educação da nossa população, com a falta de é, consciência, muitas das vezes, com, o, o, com a pessoa com deficiência, é, como a gente vê nessas imagens aqui também com a falta de políticas públicas adequadas é, ou talvez mais eficazes para cuidar né, e garantir a acessibilidade desses indivíduos né? até mesmo é, não só em na rua ou é, em estabelecimentos até mesmo dentro da nossa própria corporação a gente não tem essa previsão para acessibilidade então se dificulta muito que os nossos policiais é, feridos em combate consigam Retornar aos seus batalhões, até mesmo para fazer uma visita. Não são coisas que a gente tem que destacar, tem que chamar a atenção, para a gente tentar buscar, é, aprimorar e inseri-los cada vez mais é, no contexto da nossa sociedade, da nossa corporação. É, bom, esses policiais, então, vão em busca, né, ou são indi é, indicados para a reabilitação multidisciplinar, como eu mencionei no início. É essencial que eles sejam vistos de forma multidisciplinar. Então, não é só o fisioterapeuta, não é só o médico, e sim todo o conjunto de profissionais que atuam na área da reabilitação em prol é, da recuperação, ou da recuperação mais próxima da plenitude possível desses indivíduos. Então, é, no Centro de Fisioterapia e Reabilitação, nós temos, felizmente, essa, esses serviços: né, o serviço de psicologia, como o tenente-coronel Fernando bem mencionou, cuida aqui dos transtornos não orgânicos desses indivíduos, serviço de nutrição. A medicina, cuidando dos transtornos orgânicos, a enfermagem, muitas vezes cuidando das feridas né, adquiridas por conta dessas lesões desses policiais, a odontologia, a fonoaudiologia nos transtornos de linguagem, o serviço social, toda a questão é, de legislação, enfim, de reforma desses policiais, e, obviamente, onde eu me insiro na minha praia, a fisioterapia, né, que vai trabalhar a reabilitação motora desses indivíduos. Bom, é, no que tange a fisioterapia, então. É, nós, alguns objetivos gerais é, no tratamento desses policiais vítimas, né, com todas aquelas lesões que eu mencionei, é, o que a gente busca melhorar, né? Melhorar os déficits funcionais, então tudo que for possível de recuperar, força, equilíbrio, mobilidade, é, visando promover a independência para as atividades do dia a dia, que é isso que a gente busca, tá? Muito antes de pensar no retorno laboral, no retorno à função policial militar. A gente quer que esse policial seja o mais independente possível, dentro das limitações e das potencialidades que ele é, apresente. Treinar as atividades e posturas necessárias à função policial. Vou mostrar um vídeo daqui a pouquinho. Então, para aqueles que é, têm a possibilidade de retornar à atividade policial, isso é extremamente importante. A gente trabalha muitas das atividades, obviamente simulado, né? é, que eles desempenham durante a atuação policial, a gente trabalha isso no ambulatório. Muitas vezes a gente também faz isso para simplesmente buscar outros objetivos, que eu vou mencionar mais para frente. Tudo isso visa restabelecer a confiança e segurança para o retorno ao convívio social e ao trabalho. E é, para aqueles que a gente não consegue, por conta de suas lesões, reinserir na atividade laboral, a gente vai buscar preparar, inserir em atividades laborais ou esportivas adaptadas. Tá? Com relação às atividades esportivas, no final do dia de hoje, a gente... Vai ter a apresentação da, da, da subtenente Adineva, vai falar um pouco mais sobre isso. Okay? Então isso é extremamente importante também para os nossos pacientes, nossos policiais. É, pedir para rodar o vídeo, por favor. Então aqui a gente tem vou mostrar alguns exemplos é, dos pacientes em atendimento, os desafios que são impostos a eles. Em, é, durante o atendimento da fisioterapia, aqui. Então, por exemplo, treinar o equilíbrio na cadeira, o deslocamento na cadeira de rodas, o Davi, um paciente paraplégico, então simulando né, alguns obstáculos que ele vai encontrar na rua, que é necessário que ele treine para conseguir ser independente. Então, empinar a cadeira, passar por um meio fio, né, controlar o equilíbrio na cadeira. Um exemplo aqui de um paciente tetraplégico, é o Ricardo Cardoso, treinando a cadeira motorizada. Nosso querido Alex, o Alex Favro treinando é, uma cadeira convencional para ganho de força, visando um, um trabalho de ganho de independência, tá? mais independência funcional, é. que, como foi bem sucedido <laughs> nessa atividade nesse dia. É. Outra coisa que a gente busca trabalhar também é dentro de um do gestual esportivo. Pode passar o vídeo, por favor. Então, simulando de uma forma lúdica, né, trabalhando equilíbrio, força, simulando algumas atividades esportivas, só pelo efeito que isso gera né, no ganho de força e mobilidade, equilíbrio, mas também pensando em alguns casos, futuramente, em tentar inseri-los em atividades esporti esportivas adaptadas. Né. Muitas vezes esses policiais encontram no um esporte adaptado na competição é, vestindo a nossa farda na competição é uma alternativa para se sentirem parte da nossa corporação isso é muito interessante muito bonito também o um condicionamento físico aqui também é, mais um exemplo de algumas atividades simulando atividades esportivas a gente usa game terapia então é, uso da realidade virtual com videogame perdão com videogame é, então, aqui, por exemplo, uma, uma atividade de tiro, simulando um exercício de tiro. Então, o gestual conhecido, obviamente, pelos nossos policiais, em função do treinamento da atividade policial-militar. É, atividade de membro inferior, como futebol, boxe. Mas tudo também visando o treinamento geral e, eventualmente, a inserção em alguma atividade esportiva. É, um pouco mais específico, o trabalho visando é, a busca de simular posturas que o policial utiliza no seu dia a dia, como a postura de torre, simular o gestual do policial apontando a sua pistola, o seu fuzil, tá? Então aqui especificamente um retrainamento para preparar o policial para retornar para sua atividade, um policial de choque, treinando com simulando o fuzil, simulando o seu escudo, aqui um policial da cavalaria simulando o trabalho em cima do cavalo, tá? Então além dos benefícios físicos, como eu já mencionei, de equilíbrio, força isso é um trabalho preparatório. Então, dentro da nossa piscina, lá no, no centro de fisioterapia e reabilitação, um policial simulando a progressão com o uso do fuzil. É, de mentira, obviamente, não fuzil de borracha. É, pode passar o vídeo, por favor. E, obviamente, naqueles policiais é, que têm o prognóstico de recuperação de marcha, o retreinamento dessa marcha com as adaptações, como o uso da prótese aqui com o Cabral. É, o retreinamento com uso de órteses e andadores, um paciente com uma lesão medular, também por PAF, diversos PAFs, diga-se de passagem. É, então isso aqui visa o ganho de independência, tentar retornar esses indivíduos à atividade, retornar, fazer com que eles possam se deslocar de forma mais independente, sem precisar da ajuda de ninguém. O treino para corrida, para condicionamento físico, tentar melhorar o padrão de movimento desses policiais, e eventualmente, como eu falei, prepará-los para atividade é, fim, certo. É, bom, outros exemplos aqui nessas imagens de treinamentos de funções do membro superior. Então, novamente visando a independência, então treino da escrita, da alimentação, né, com a colher, com a garrafa. Inicialmente é, com auxílio e no caso esse caso específico eu acabei esquecendo de colocar o vídeo o Cardoso o Cardozinho enviou um vídeo para mim uma vez ele comendo em casa sozinho então foi uma grande conquista uma grande vitória que a família inteira vibrou e obviamente nós também né bom e o que a gente visa no final desse trabalho todo pode passar o vídeo é isso aqui é fazer com que o, os nossos policiais consigam se adaptar consigam se reinserir a família a vida social né, ao trabalho, enfim, o convívio familiar, o convívio com outras pessoas, o lazer. Então, isso é o que a gente considera realmente um indivíduo reabilitado, independente da permanência ou não de sequelas. Tá? atividade esportiva, como eu mencionei, tem um papel fundamental na vida desses policiais. É, e atividade laboral, fora da polícia, dentro da polícia militar também, eles se sintam reinseridos na corporação, que possam, dessa maneira... É, garantir uma vida de, é, com dignidade, com respeito e uma vida plena, independente das sequelas que eles adquiriram né, por conta da violência que assola a nossa polícia, a nossa sociedade diariamente. É, mais uma vez eu quero é, do, de coração agradecer a, essa oportunidade de falar aqui em nome dos meus queridos colegas da equipe multidisciplinar centro de fisioterapia e reabilitação. Em nome do nosso comandante, é, tenente-coronel PM Médico Sérgio, é, quero deixar o um recado aqui: esse aqui é o nosso endereço, né, uma fotinha um pouco antiga da nossa fachada. Estavam né, pintando essa semana, inclusive, não consegui tirar a foto. Mas o, o recado que eu quero deixar para vocês é que o CFR é a casa do policial. Então, é, quem tiver alguma demanda, alguma dificuldade, procure a gente. Tá? Hoje, tendo o convite é, aqui do Centro de Fisiatria. Também para os eh, policiais de outras forças que aqui se encontram, queiram compartilhar informações, experiências conosco, é de extremo valor. A gente valoriza muito e gostaria muito da presença de vocês. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos pela atenção. Um bom dia.